Sejam bem-vindos a mais uma live do Combo Infinito, eu sou Ariel. Eu falei que ia jogar Mortal Kombat agora no período da tarde, mas eu mudei de ideia, porque eu quero terminar, ou pelo menos avançar bastante no Final Fantasy. O Mortal Kombat a gente volta amanhã. Então bora, segunda live do dia de Final Fantasy. Final Fantasy 7 pra vocês, quem não tá acompanhando, estamos no capítulo 14, estamos numa missão extra de encontrar alguns ingredientes para o médico. Aproveitando, eu fiz umas evoluções, umas mudanças, melhores armas, melhores matérias, algumas evoluções de matérias que eu quero usar. Vamos ver se tudo isso vai dar certo. Fala, Robert! Fala, Camila! Fala, Ed Machado! Galera, me ajudem a avisar quem estiver chegando depois que Mortal Kombat volta, mas volta amanhã. Eu vi que eu não conseguiria dar conta de jogar o Mortal e o Final Fantasy hoje de novo. E eu quero jogar Final Fantasy, não adianta, eu quero jogar Final Fantasy. E esse canal existe porque eu jogo me divertindo, então vamos jogar, vamos nos divertir. Eu vou atrás das flores aqui que parece que o médico precisa. Ele disse que a Aeris pegava flores também em outro lugar, que não era somente no jardim da casa dela. Então vamos ver se por algum motivo no jardim da casa dela a gente pode pegar alguma flor para levar de ingrediente pro médico. O jogo não me mostrou onde poderia ter os ingredientes, eu posso arriscar, né? Não parece ser aqui. Só se for lá em cima. Vamos lá em cima ver. Onde que é mesmo? Aqui, ó. Não é aqui. Ele falou também do laboratório subterrâneo. E ele falou de mais um lugar, de mais alguma coisa. Mas a gente vai tentar pelo menos pegar um dos ingredientes e ver o que acontece. Ah, um dos ingredientes era do Moogle, que já peguei. Fala aí, Marcela Souza. Seja bem-vinda, Marcela. Bora pra cima, Fernando Henrique. Vamos lá, galera. Compartilhando a live e ajudando a gente a chegar mais distante. Graças a vocês que as lives do Final Fantasy existem. Bora, Ed Machado. Eu também, mano. Ó, vamos ver aqui o que ele fala de novo, ó. I can whip up alternatives with the right ingredients. Certos. I'd been stockpiling Shinra meds, but it was tá nowhere bom. Near. My son claims he got an order from a Moogle. Almofariz. Believe a crazy story like that. A couple of my patients were talking about a behemoth in some underground lab or something. Look, can't say I've ever heard of a lab like that. Behemoth, before, caramba. Apparently, Aerith was looking after flowers elsewhere, not just at her house. Então, eu não sei exatamente quais são os ingredientes aí que ele tá precisando. Então, vamos pra frente. Vamos pro laboratório lá. Na verdade, pro esgoto, né? E aí, Bruno Nascimento. Cara, eu ia fazer uma live de Mortal Kombat agora de tarde, mas eu abri mão pra eu poder jogar um pouco mais do Final Fantasy, que eu tô gostando demais, cara. Sei que todo mundo pede e clama por Mortal Kombat, mas Mortal Kombat... eu posso jogar em outros dias sem correr o risco de pegar spoiler do jogo lançamento, como é o Final Fantasy. Vamos então pro setor 6 aqui. Vou falar com ele uma vez. If you learn anything at all, I demand that you tell me. I'm dying to find out who the angel of... Ele não vai saber nunca quem é. Vamos pegar esta missão aqui. Essa missão não, essa viagem rápida. Opa, pera aí, tem que ver no mapa de novo. Tesouro escondido de Corneo. Vou falar com a mulher lá pra saber mais sobre essa missão. Esgoto não, Arley? Por que não? Na igreja? É, acabei de ir pra igreja. E aí, Marcela? Tá gostando do jogo?
Musiquinha da hora demais, mano. Vamos pra igreja. Caramba, girei e vi o mundo girar. Ah, é, mano. Ela pegava flores também. Mas não dá pra pegar flor aqui. I hear Corneo's got secret rooms hidden in the sewers. More than even he knows, if the rumors are true. Não tem nada aqui na igreja pra fazer. Ele não vai pegar a flor. É, então, é lá que eu vou mesmo, no, onde o Barrett tava. Vamos voltar aqui e pegar o a viagem rápida pra dar continuidade na história. That reminds me. Someone spotted a tacky-looking door over by the collapsed expressway. Já abri essa porta que ela tá falando. Come to think of it, I haven't seen Aerith around. Salve, Everton Duarte! Olha o Gilson Mara aí. Oi, mano, eu vi que você comentou na live o que rolou de manhã. Incrível demais, Gilson Mara. Incrível demais, mano. Vamos aqui, ó, pra gente poder entrar lá no laboratório. Incrível demais, mano. Eu não consigo parar de jogar, Gilson Mar. Galera tá pedindo por Mortal Kombat que eu ia bater 500 pessoas na live, mas eu quero jogar Final Fantasy. Me ajudem a jogar Final Fantasy. Jéssica Dias, será? Eu acho que eu peguei mesmo, hein, Jéssica? Uma flor azul. Faz sentido. É, talvez eu já tenha dois dos ingredientes, então. O outro é o do é o Behemoth que ele tá falando aqui. Boa, Marcela! Seja bem-vinda. Galera, eu pretendo jogar pelo menos até umas 9h30 aí. Vamos ver se eu consigo. Sem fome, né? Beleza, vamos entrar lá. Vou falar com esse cara de novo. I've been hearing reports of howling from deep underground. É o Behemoth mesmo, vamos lá. Vai ser treta, hein? Valeu, Marcela. Vamos, Tabiton. Queremos Final Fantasy, isso aí. Conseguiu sim, Pedro. Tô te vendo aqui, mano. Acho que eu não vi os anteriores, só porque eu não consegui ver mesmo. Demorou, Camila Clemente. Aproveita aí, Camila. Fala, Robert, nosso apoiador. Anderson Dias também, nosso apoiador. Só vi agora, desculpa aí, meu querido. Vamos lá. Algumas missões e tesouros conduzem você até o subsolo. Segure L1 para subir de volta. Para subir de volta? Voltar para cima. Certo, certo, certo. Tipo uma viagem rápida. Eu tô achando que aqui vai pegar muito, hein? O bicho vai pegar muito aqui, mano. A gente vai andar pelos lugares que o Barreto andou sozinho. Mas com o grupo agora. Exatamente, diz Henrique. Opa, essa porta não era aberta antes. Esse caminho é novo. E aí, Juliano Marconino? Não, nessa primeira parte a gente não joga com ele. Tá tudo no máximo? É isso? É isso, tá tudo no máximo. É exatamente onde a gente andou com o Barreto. A gente veio ao contrário. Olha o som, vixi. Ah, peraí, eu tenho que mudar um negócio aqui no Cláudio. Ele tá com o Chocobo Gordo. É, tem que pôr o Frit. Chocobo Gordo não provou seu valor. É isso por enquanto. Really
Eita, que o barreto tá forte. Mano, esse cachorro é muito rápido. Escapou. Como a gente tá morrendo, velho. Não é possível não, mano. O cara tá me dando um maior trabalho. Aí, irmão, você tá meio nervoso. A câmera às vezes ela judia bonito. Aê! Matéria barreira melhorou. Verdade, eu tenho que usar barreira. Boa, Camila! E aí, Renata e Batista, as lives de Mortal Kombat voltarão amanhã ou depois? Eu tô focado nesse jogo pra poder finalizar ele. Mas me entristeceria muito se você saísse dessa live só porque nós não estamos jogando Mortal Kombat. Que é o que muita gente tá fazendo, mas eu não tenho controle. E não vou ficar lamentando. Vamos lá. Esses bichinhos são muito embaçados. Eu não me lembro qual que é a fraqueza deles. Vento, eu não tenho nada de vento. Tá aí um negócio que eu não apostei, mano, no vento. Don't overdo it. Ô louco, ainda tá vivo? Vamos encher a energia do Cláudio porque ele tá sempre morrendo, mano. Ele é sempre irresponsável. Beleza. Vale mesmo, Camila. Boa, Renata e Batista. Boa, garoto. Muito obrigado, muito obrigado. Vamos ver de onde a gente vê, que eu já nem lembro mais. Pra cá. Tem uns caras ali no chão, né? Nossa! Esse já era. Cara, não tô nem vendo onde é que tá o inimigo, eu só tô apertando. Vamos usar uma cura aqui com a Tifa.
pra curar o Cláudio, porque ele tá sempre morrendo. Quem tá gostando da live, compartilha aí. Demorou, Marcos Figueiredo. Quero ver, hein? Aproveita que eu não tô jogando nesses últimos dias aí, pra quando a gente for jogar junto, se arrebentar. Vou pegar tudo. Sim, Douglas Rodrigues, as portas do começo são esquisitinhas mesmo. Eles vão arrumar com update, né, mano? Certamente. E aí, Lázaro, Mortal Kombat voltará nos próximos dias, amanhã, quarta. Pegamos nada ali, mano. Eita, mano. Aqui. Vamos, Barreto. O jogo me fez andar pro lado contrário de onde o Barreto andou. Qual o objetivo? Tem mais caminho aqui. O giro está mais próximo, hein? Aqui só dá pra estourar essas caixas com o... Ah, não, tá com ele também. Achei que isso ia dar com o barretão. Zoado por essas caixas no alto pra gente atacar assim, vai às vezes. Eu vou deixar aí. Não precisei. Ah, pode crer. Acho que a gente não avançou quando o Barreto veio por aqui. Pensa pelo lado positivo, Rafael Conner. A gente vai viver Final Fantasy VII por vários anos aí, mano. Esse carinha é muito carinhosinho, mano. Ele começa a agarrar as pessoas. Não, é exatamente o mesmo lugar que a gente andou com o Barreto. Ah, mas acho que aqui... Não, aqui também já tava aberto. Mas qual o objetivo aqui, rapaz? Tá voltando exatamente todo o caminho. Ah, é por aqui, ó. Essa porta tava fechada. Vou voltar aqui só pra ver se tem item. Não dá pra descer mais, a escada quebrou. É pra cá. A partir daqui é novo e perigoso. Nossa, nem fale, Douglas. O Vince deve estar animal, velho.
Eita, direto. Ué, não consigo analisar ele. Deu na mesma. Uma variante do Behemoth, tipo zero, agora desenvolvida e criada nos laboratórios da Shinra. Até os outros monstros tremem de medo quando ouvem o rugido dele. Mutile ou derrube a parte superior ou inferior do corpo dele enquanto uma delas estiver derrubada. Faça o mesmo com a outra para atordoar o Behemoth. Ele contra-ataca com magia enquanto ambos os chifres estiverem em alguma coisa. Não deu pra ver. Ele não tem fraquezas elementais. Calma aí, velho. Começou agora a luta. Sai daí, Barreto. Ah, ele tá focando no Barreto mesmo. Nossa, vai matar o Barreto. Aí o Barreto se ajustou lá. Imune. Vou ter que atacar a traseira dele. Meu Deus. Nossa, é muito ruim de tentar mirar, mano, onde a gente quer atacar. Vamos, Barreto, enche a energia dos caras, mano. Ah, você também tá com barreira? Então vamos. Que vacilo, mano. Encheu a energia e perdeu. Eita! Bring it home. Parte inferior tá caindo. Ah! Ah não, derrubou ela. Aí. Mutilou a parte inferior. Nossa. Deixa eu ver quais são as partes que faltam aqui. Parte frontal. Vamos atacar a parte frontal com magia. Já era a parte frontal, atordoou, meninão. Don't overdo it. Yes, it's my turn. Hurry up. Suck that.
Ah, ele refaz a parte inferior de novo. A gente tem que derrubar sempre a parte inferior e a frontal pra poder deixar ele atordoado. Nossa. Eu vou atacar o chifre e ver até onde vai. Ah não, pera aí, não posso atacar o chifre. Atacar a parte frontal tá mais fácil. Embaçado, hein, mano? Cadê minhas invocações? Quando a gente precisa delas? Filho da mamãe escapou. Caiu a perna. Agora a parte inferior. Nossa, fez ele errar. Opa, limite. Mano, eu não deixei chegar perto, velho. Multifoco. Porra, Cláudia, acerta os caras, velho. Acho que não deu tempo de usar energia. Galera, nem tô olhando o chat porque o negócio tá zica.
Caramba, usei o Éder errado. O que aconteceu? Ah, dá pra atacar ele agora. Ué, o que tá acontecendo, velho? Acabou. Remédio secreto, pegamos. E eliminamos ainda o Berremal. Caramba, mano, que difícil. Vamos pegar aqui o que tiver aqui nesse cenário. Acho que não tem nada. A gente só pegou aí a conclusão do da missão mesmo. Vambora. É, Paulo Ricardo, deixa aí o link do Discord pra gente, que daí eu já vou fixar. Ah, não, peraí, eu posso voltar lá pra cima só segurando o botão. Boa, boa, Paulo Ricardo. E aí, Thales Douglas, Vitor Albermoff é o boss dos bosses, um dos primeiros em Final Fantasy, exatamente. Muita gente confunde ele com Bahamut, né? Por conta do nome, mas não é o mesmo. E aí, Jaft? Vamos compartilhar a live, galera. Olha, o Luiz Henrique chegou no nosso Discord. Quando vocês chegarem no nosso Discord, não vão embora, porque lá vocês são avisados de tudo. Não. Vamos falar com esse cara aqui, porque tinha uma missão com ele. You took care of those monsters? Oh, yeah. Oh, thank you. Oh, thank you. That's one less big problem to worry about. We owe you. I know it's tough right now, but stay strong, you hear? You too, buddy. E aí, Minduinho, chega... Seja bem-vindo, Eric. Eric Alves. We don't break easy. William Silva. I know it's not much, but take this with my thanks. Pegamos uma arma do Barreto. Pô, esqueci de usar os poderes do Barreto, mas também tá embaçado de usar contra chefe, né? Bola demolidora. Golpeia o chão para mandar inimigos próximos pelos ares. Parece bom, hein? A arma também, bem louca. Mas vamos deixar para mexer com ela depois. The Watch is out searching for survivors and gathering supplies. Tá, agora a gente vai então pegar o Chocobo. Deixa eu ver o caminho aqui. Eu poderia até a pé pra... Tem outro cofre do Cornélio? Olha, rapaz. Vale a pena. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá ver aquele portão. E aí, Pedro Henrique, você tá falando do Final Fantasy V ou do 7? Ainda, é, a informação é que vem daqui um ano. Pra PC. O Jax foi pro Final Fantasy VII, Fernando Henrique. É igual, velho. Eu vou andando também, porque se tiver batalha, a gente já vai upando. Mas acho que aqui não vai ter batalha. Então, vai chegar daqui um ano, viu, cara? Pra PC. Do stop by again if you desire additions. Porque o Cloud coloca a mão na cintura? Que horas ele coloca a mão na cintura? Não vi isso, Pedro. Valeu, Pedro Henrique. Obrigado, mano.
Quantos lugares será que abre esse cofre do Corleone? Corneo. No final das contas, eu não tive batalha nenhuma aqui. Três lugares, Vitor? Já posso ir nos três? Eu só vim um até agora. O outro eu não sei onde é ainda. Vou procurar já já. Esse aqui não tem tanta coisa. Pode ser coisas importantes. Tiara de diamante. Medalha de Moogle pra caramba. Tiara de diamante. Não é aqui? Só tiara. Aumenta o máximo de pontos de vida em 10% e aumenta a magia em 5%. Isso é bom. Sim, Luiz. Vamos ver se a gente acha o outro pelo mapa. Uma carta. Montanha de ferro da Cidade Baixa, setor 5, antiga área de despejo no esgoto. Túnel na Via Expressa destruída, antiga área de despejo no esgoto, talvez seja ali. Cara, como é que eu vejo o esgoto? Acho que era lá perto da mansão do Corneo, mano. Quase certeza. É lá na mansão do Corneo que tem o esgoto, né? Eu não sei se eu consigo entrar lá a pé. Porque a mansão dele é a missão agora. Eu vou deixar pegar isso depois. É a missão da história. Eu não posso ir pra lá agora, senão eu não vou conseguir continuar. Vamos aproveitar aqui e vamos upar aqui os cara. Let's end this quick. Need my help, do you? Get your ass out of here! Suck on me! Let's go. Luiz Salles, eu acho que pra mim por enquanto é, viu, cara? E aí o Arley, tem que ir o quê? Agora a gente tem que falar com o médico lá, né? Acho que eu posso ir a pé. Então, tem que ir na mansão, né? Daí na mansão a história continua, então não vou lá agora. Eu vou pegar enquanto ele estiver na missão da mansão.
Só não esquecer. É exclusivo PlayStation 4, viu, Thales Douglas, por enquanto. Já tem uns inimigos aqui pra gente poder evoluir um pouco, né? Bom, consegui usar o limite lá uma vez. Preciso usar mais uma pra poder pegar o Leviatã, eu acho, mano. Eu podia até tentar, né? Vou falar com o cara lá, depois a gente decide. E aí, Marcelo? Não, por enquanto não. Vitor Alves não apareceu, velho. Ou talvez depois disso aqui, ó. Eu posso ver por que Aerith colocou sua confiança em você. Não se preocupe, eu vou pegar daqui. Você fez mais do que sua fair share já. Aqui, pegue isso. Eu acredito que vai vir em handy. É importante manter positivo quando os tempos ficam difíceis. Vamos lá, vamos ver se aparece a arma do Barreto. Não aparece a arma do Barreto. Onde que vocês compraram essa arma aí? Lá no lugar que o cara te manda matar o monstro do Behemoth. Ah, lá tem uma loja, tá. Well, that's all three missing birds. Now we can get back. Vamos lá ver. Pior que eu acho que eu acho que eu vou lá no Coliseu, mano, para poder tentar usar o último foco lá para poder tentar pegar a última invocação. A última não, a próxima, né? Então a gente vai ter que continuar o jogo sem pegar isso. Vou andar no cenário aí. Você jogou Final Fantasy pra caramba até, viu, Luiz? Tomando água mesmo, Marcela. O Buzeiro. Caramba, nome doido. Acho que eu não falei com esse cara, mano. Eu não falei com esse cara, pode crer. Dispara uma longa rajada de balas contra o adversário. Consome todas as cargas de BTA. É, parece bom, hein? Acho que eu vou evoluir só essa arma aí. Apesar que tô quase pegando a proficiência daquele golpe lá. O Buzeiro. Vamos evoluir ela, mas eu não vou pôr ela ainda. Eu vou evoluir depois, na hora que eu for colocar a arma. São muito boas mesmo, Brad. Muito boas músicas, Brian. E nada novo. Vamos embora. Careful out there. Vey, not too shabby now, is it? Why waste time crying when you could be doing something useful? Qual foi a pergunta, Camila? Não lembro. Manda de novo aí. E aí, Jefferson? Não sei dizer ainda, viu, mano? Eu tô... O que vocês acham? É... Qual seria o melhor caminho pra eu poder evoluir e pegar esse... Na verdade, tentar pegar o item do... Da invocação, hein? Do lado, acho que não precisa fazer isso. Fala aí, Thiago Soares. Eu vou no Coliseu lá, acho que lá vai ser o melhor caminho. Eu só preciso usar um negócio e sair fora.
Não preciso nem terminar as batalhas. Fazer aquela batalha que o Cloud joga sozinho. Valeu pelo compartilhamento, José Wanderson. Tem que usar o foco lá, o limit breaker do foco lá. Usei uma vez só. Eu tô achando essa espada melhor que as outras, sim, Camila. E tô com 33 horas. Aquela espada original, ela é forte também. Só que essa daqui, ela vem se mostrando melhor por conta do poder de ataque mágico. Deixa eu ver se eu entreguei alguma coisa pra ele. Não, tá suave, vambora. Ó, o multifoco. E habilidade de armas, dizem que habilidades especiais. Obtenha todas as 16 habilidades de arma, tá? 13/16. Eu acho que depois disso é só ir pra história mesmo. Será que eu esqueci alguma missão extra aí? Ah, tem o tesouro, é verdade. Hey, been waiting for you. So, e aí, Thales? Se eu não me engano, ele aumenta. Vou até ver aqui, porque talvez eu tenha que mudar a minha matéria. Cara, eu não me lembro, velho. Eu acho que foi essa daqui, mano. Na verdade, eu não vou lembrar. Mas era algo que não era tão embaçado, não, eu acho. Mas eu tô usando essa matéria de PA, aumenta a obtenção de PA na matéria vinculada pra poder evoluir mais rápido as matérias. Ah, pode crer, ó. Tem... Ih, deu fracassado o relatório do Shady. Será que por conta disso eu não vou conseguir fazer alguma coisa? O tesouro secreto do Corneio que tá andando. Será que essa daqui vai me atrapalhar com alguma coisa? Essa daqui lá no começo eu não usei a habilidade de análise dos caras. José Wanderson voltou a ser apoiador. 3 meses de apoio. Valeu, José Wanderson. Monstro José Wanderson. Ok. Choose an opponent to fight. Não são missões secundárias? Deixa eu ver. Come back anytime you want to fight. Ok. Choose an opponent to fight. Come back anytime you want to fight. Ué, essa daqui não é uma missão secundária, então? É nóis, José Wanderson. Bom, no resto tá tudo concluído. 22. É, essa tá como uma. Bom, acho que ninguém vai saber falar sobre isso agora, né? Ok, choose an opponent to fight. Vamos ver se ele consegue usar o Limit Breaker aqui. O meu limite tá zerado, velho. Como será que eu aumento o Limit Breaker? Apanhando. Taca aí, cara.
Ataca aí, mano. Ataca mais. É, mas eu entrei com ele aqui sem cura. Aí não tem como fazer. Aqui dá pra apanhar bastante. Vamos apanhar até morrer. Tá aumentando. Vamos, caras, deem os seus melhores aí. Acho que eu vou morrer antes. Ah, já sei. Acho que eu vou morrer antes. Acho que não vai dar. Eu precisava só de ter uma magia pra encher a minha energia. Eu não tenho. Eu esqueci de pôr. Não posso usar item. Não deu. Vamos pôr uma magia aqui que vai dar certo. Mandaram demais, Thales. O jogo é bom demais, mano. Eu acho que o PA vai estar... Pera, não. O Limit Breaker vai estar baixo. Come back anytime you want to fight. Tá bom. Vamos pôr aqui então a matéria de cura. Vou tirar a barreira. Fiz o caminho mais longo. Depois eu devolvo a barreira. Ok. Choose an opponent to fight. Boa, Renan. Muito bom, mano. Bora fazer umas entregas, Daniel. É mesmo, mano? Tá trabalhando? Acho que vai dar certo essa estratégia. Só que esses caras... Vamos ver se aquela torreta lá não ajuda a aumentar a velocidade. Não. Vamos, cara. Ah, vocês são muito devagar. Próximo dá. Let's go. Eu tanto faz, viu, Thales? Eu jogo do jeito, dos dois jeitos, viu, mano? E aí, Douglas Camor, CMK volta amanhã, mano. Ataquem. Ataquem. Whatever. Ataquem. Whatever. Aumentando. Os caras estão respeitando demais, mano. Ah, no Death Stranding? Tá no Death Stranding aí, mano? Aí. Vamos usar a magia rapidinho aqui. Multifoco. Gonna enjoy this.
Eu acho que eu tenho que talvez passar aqui, não sei. E aí, Thales Douglas, eu gostei bastante do jogo, viu, cara? Eu joguei 60 horas, eu acho, do Death Stranding. E aí, Gutero Castro, eu acho que não vai dar tempo da gente lançar esse vídeo com relevância, cara. Porque a gente tinha que ter lançado hoje, não vai dar tempo. Mas a iniciativa é muito boa, a gente falou dela no nosso site. Subimos de nível. It's on now. Vamos, mano. É nóis aí, Gutero. You're done. Was never in. Tem mais? Não lembro. Qual, Bruno Esteves? Ele acaba? Aí, ah, não, ainda tem esse cara aqui, mano. E não foi nada fácil aquela vez. Coisa linda esse combate, né? Boa noite, seu Melo. Final Fantasy XV é bom, pô. Final Fantasy XV é bom pra caramba. Acho que não importa se os outros Final Fantasy são melhores. O 15 é muito bom. Deixar de jogar ele porque os outros são melhores é bobagem. Total. Vamos lá falar com o garoto. Eu acho que agora a gente vai ter uma batalha Incredibles. Incredibles. Eu acho que é o Leviathan.
Eu não sei o que pode ser bom contra a água. O que vocês acham? Não sei se o fogo apaga. Se o fogo apaga. Se o fogo evapora a água ou se a água apaga o fogo pra usar o Ifrit. Digam aí o que vocês acham. Vou salvar aqui. Salvar. Terra, não tenho terra. Tenho vento. Dirceu. Raio contra água. Raio, não tenho nada. Tô dizendo que eu não tenho outra invocação, né? Tô dizendo, eu tava tentando buscar um counterpick de invocação. Mas em questão de magia, sim, trovão. Eu salvei ali porque... porque eu quero ver se a gente consegue chegar lá no local. De usar a chave do Corneo. Se não der, eu faço um load. Eu acho que é no quarto que elas estavam. Não sei se é possível chegar lá. Shiva? Shiva? Renan, é difícil? Como é que a gente chega lá naquele lugar agora? Porque o esgoto é por aqui, né? O cara joga a gente lá embaixo no esgoto. Tipo, é lá no quarto do Corneo. Mas aí se eu for lá, mano... se eu for lá, eu acho que eu vou... dar continuidade na história. Não quero correr o risco. Então eu vou voltar. Então, é o que eu tava dizendo errado, né? Pelo menos, o fogo não apaga a água. Não existe nem como fazer isso. Vamos lá falar com o menino e vamos pra essa batalha aí. E vamos colocar a Shiva no Claudio. Ué, mas a Shiva me tira poder? What the hell? O Barreto agora tá com o Ifrit, né? Sim, beleza. I have to tell you that I'm grateful for all of your help thus far. Nem precisava ter mudado, né? I've done it. I've developed. Boa, Kalil. Daqui a pouco o bicho começa a pegar aqui, mano. Matéria de assistência de BTA. Cloud, I have come up with the most fascinating theory. Cloud, I've registered a new summons battle intel request. Aí. I need you to defeat the summon entity so I can complete the material. Ah, vamos nós. You will continue to help me gather vital information for my research. Leviathan, nossa, velho, tá muito louco. Vamos lá. Then I invite you to ready your portable battle simulator. Já deu até um nervosinho. Segura que vai ser batalha difícil, hein, galera. Nossa, que bem louco. Eu esqueci de pôr o Thunder no Cloud. Nossa, tirou milão, mano. Vamos fazer isso. It's over. Ué! Nossa! Taken over. Let's go.
Não fala exatamente o que tem que fazer pra derrotar ele. Só o trovão mesmo. A multifoco libera o Leviathan. Nossa, velho. Cadê ele? A invocação tá chegando. You're up. Valeu, Gutero. Um abraço, Gutero. Sai daí, Barreto. Taken over. Yeah, I'll do it. Let me. I got you. O ataque acabou indo no vazio. It's on you. Meu Deus. Ah, matou o Barreto. Hang back. I'm waiting. Vai pegar, pelo menos. Tirou nada, mano. Ela não foi uma boa escolha. Tem que ser o Ifrit. Ah, mano, eu tiro ela de lá e ela volta, cara. Mas bagulho louco. Eita. Nossa, cara. Putz, matou o Barret na hora que der usar o limite, mano. Não, pera aí, eu tenho que fazer o negócio direito. Tem que fazer o negócio direito, mano. O Ifrit vai causar menos dano ainda? Não é possível. Vamos colocar Thunder em todo mundo aqui, mano. Eu tô atacando com Cláudio, mas eu tô atacando com gelo, não faz sentido.
Ué? Ah, verdade. Tirei a eletricidade. Demorou, Gotardo? É, então vamos pôr energia, vamos pôr a magia elétrica pra todo mundo, vai ser o que eu vou usar. Vamos exagerar no uso da energia elétrica. Deixar só o barreto pra talvez recuperar a energia. Eu não sei qual a diferença dele pra barbatana, velho. Não fala. Calling lightning. Take the lead. Need my help, do you? Nossa senhora, velho. You got this. Ele se mexe diferente. Demora pra lançar magia, velho. Pior que gastou. Eu vou no ataque físico com o Cláudio porque ele tá tirando bem. Cadê? Saiam daí, pô! Ah, mano. Eu tento tirar eles de lá, mas eles não saem, cara. São burros. Muito louco. É, eu tô atacando a barbatana, mas o foda é que ele não mira direito às vezes, mano. O jogo perde muito fácil o nosso target. Nosso alvo. Puta, não dá pra sair disso, não? De novo, velho? Eu vou tentar o Chocobo e o Moogle, mano. Sei lá. Hope you're ready. Eu tô usando R3, mas ele muda a todo momento que eu tento mudar a câmera, mano. Take the lead.
Morreu todo mundo. Acho que eu fiquei na frente, não pode. That was unfortunate. Eu tenho HP maior do que o ataque? Como assim? Bom, agora eu já sei quando ele tá concentrando aquilo, não posso ficar na frente dele. E aí, Rafael Antunes, eu jogo Mortal Kombat sim, mano. Eu joguei ontem, inclusive. Mas hoje eu tô focando no Final Fantasy porque é um jogo que eu tô querendo terminar. Conto com a colaboração de todo mundo pra entender isso daí também, porque o nosso canal não pode ficar só num jogo. Olha lá, eu não mudei o foco da câmera. Olha. Isso é uma bosta, velho. Nossa, pegou os três, mano. Tira 900 defendendo, irmão. Pô, eles deviam sair da frente, mano. Eles não saem, cara. Olha lá, eles vão pra cima. São burros. Verdade, tem a barreira. Ih, eu tirei a barreira, mano. Tirei a barreira, só tá com ele. A barreira do Cloud já tava melhor. Nossa, que rápido, velho. Tirou a mesma coisa. Nossa, tirou 1500. Sai daí, gente. Sai daí, gente. Pô, tava defendendo. Tô achando que eu tô fraco pra ele, hein. Morreu o Barreto também. Que droga. L2 e R2 não define como eles vão agir, só define se eles vão dar algum golpe. Opa, atordoou, dá tempo de eu encher, de eu chamar os caras. Still up for it? No holding back.
Ah, ela perdeu o limite, droga. Tem que atacar a barbatana pra ele poder cair. O trovão pode ser que faça ele cair sim, só que eu não tô conseguindo ter tempo de atacar, mano. Ele tá me tirando muita energia. Nossa, que isso, velho. Se for dele, fodeu. Cadê ele? Cara, ele se movimenta demais, mano. Ah, isso é embaçado. Não tem como sair. Ou eu não tô vendo ainda como sair. Passada, velho. Dá pra sair, dá pra sair. Tem que ficar longe. Cadê ele? Cadê ele? Ah, ele saiu fora do ataque. Aí, deu certo.
Nessa a gente tá durando mais, pelo menos, hein? Confusão, mano. Volta, volta, volta. Nossa, que bonito. Ele não volta nunca mais pro chão, cara. Não posso arriscar o golpe do Barrett agora. Volta pro chão aí, cara. Imune. Não, ele tá acertando é o raio. Opa! Vamos ver se dá certo. Aí! Perdi uma oportunidade, eu acho. Calado aí pra poder concentrar, hein, galera. Opa, cai na minha frente. Vai. Volta pro chão, volta pro chão. Acertar esse limit breaker da Tiff e te derrubar. Agora, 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 agora. Rápido, Tifa. Ih, ficou no meio. Fudeu, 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 fudeu. Nossa! Cláudio tá morto. Rápido, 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 rápido. Can you fight? Vitória, moleque! Nossa senhora, velho! Know your limits. Marvelous. Que batalha! Que batalha! Is not an enemy to be trifled with. Tive que ser muito estratégico ali no final. Cleanse the world of the Shinra Scourge.
Que absurdo. E aí, Celso Moreira, seja bem-vindo, mano. Temos o Leviathan, que parece ser muito forte. Eu acho que tem o golpe mais forte entre todos. Vamos salvar para não correr risco. Caramba, que louco, mano. A hora que a gente entendeu que tinha que atacar a barbatana lá, aí resolveu, né? Embaçada demais, Pedrão. Valeu, Eder. Vamos colocar ele já aqui no crowd, porque gostei, mano. Gostei. A função dele, causa dano. Elemento nenhum? Olha isso. Ele não tem elemento, cara. É verdade, água. Apesar que ele me tirou um poder de ataque aqui importante. Eu vou continuar com o Ifrit. Não, vai ficar assim. Vai ficar assim. Que luta, mano. Que luta. Vamos deixar a Tifa com a Shiva. Acho que já tá. Não, tá com o Chocobo. Vamos deixar ela com a Shiva. Aí a gente fica com a Shiva, Ifrit e o Leviathan. Bom, agora eu acho que a única missão que nos falta é ir pra história, né? Fizemos tudo? Celso Moreira, obrigado pelas 10 estrelas, Celso Moreira. Hard mode total, Camila. Fizemos tudo. Vamos seguir a história e, ao mesmo tempo, fazer essa missão aqui, ó. A 23, que tá lá dentro. Eu tô torcendo muito pra que essa missão aqui não me atrapalhe a conseguir as coisas extras do jogo, viu? Vamos lá. Valeu de novo, o Celso Moreira mandou 20. Ô, louco, o que é isso? O Celso Moreira mandou 10, 20, 30, 40 estrelas. Muito obrigado, Celso Moreira, pra você. Celso Moreira agora mandou 50 estrelas. Valeu, Celso Moreira, somando aí. Já não sei mais quanto deu, não, mano. Valeu demais aí, Celso. Mais uma vez pra você, ó. Valeu, irmão. Agora ele mandou 60. Onde isso vai parar, gente? Aonde é que isso vai parar? Eu já não sei mais. Valeu, Iviagami, pelo teu compartilhamento. 70, galera. 70. É mesmo, Fabrício? 80 estrelas. Ele não para mais. Ele não para mais, o Celso. Ele não para mais. O Celso Moreira não para mais. Aqui, ó, pra ele de novo. Pra ele de novo. 90 estrelas. 90. Imparável. Imparável. Celso Moreira, imparável. Valeu demais, Celso. Mais uma vez pra você. 100 estrelas. 100 estrelas. Acho que o Celso sozinho mandou 550 estrelas até o momento. Até o momento, cara. Que isso, bicho? Que monstro, Celso Moreira. Tem música do Mani e tem aplausos para Celso Moreira. Obrigado pelo teu apoio, velho. Obrigado pelo teu apoio aí, Celso Moreira. Nesse momento que nós fizemos uma luta inacreditável, bicho. Opa, aqui tem um local não explorado. Louco demais, Celso. Louco demais, mano. Chuva de estrela, mano. It's raining star. Tem nada. Ó, o sistema das músicas das estrelas até deu pau aí, mano. Show, Celso. Obrigado, mano. O Bahamut, vocês falarem no chat que tem também. Eu nem sabia, velho. Com certeza, Camila. Eita. Long time no see. Long time no see. What brings you back here? Obrigado de novo, Celso. Well, we need to find a way to get topside as quickly as possible. And we figured Corneo ought to know one. Is that so? In that case, I can help. You serious? Then tell us! Follow me. Let's just hear him out. Thank you.
So, what's the deal with the hole? Ah, ele não sabe. Unfinished business. If you three give me a hand with it, I'll give you what you need to get topside. You want us to go back into the sewers with you? What's down there? Corneo's hidey hole. That's where I'm headed. You're not gonna try to. Não me lembro nem Matheus Carvalho. If that's what you think, walk away. I'll find somebody else to work with. And you'll have to find another way to get topside. All right. We're in. Say what? He betrays us. He dies. Oh, look. Fine by me. He means it. Demais, Rafael. I'll tell you more after we've climbed down. When you're good to go, let me know. E aí? Se a gente descer... Se a gente descer, a gente consegue chegar no... Na missão do tesouro do Corneo. Certo? Ou eu tô pensando no lugar errado? O esgoto não é onde o Barrett caiu sozinho, é aqui. Então só pode ser aqui. Vou salvar por precaução e vamos descer. É descendo aqui, né, Wally? Já fechou, Wally? Ficaria mesmo, Brian. Mas é difícil, viu? Ó, o Jaft também falou que tá certo, então vamos. You guys ready? Entrar no esgoto, sim. Desce, certo? Valeu, Celso Moreira, agora pelas 250 estrelas. Ele sozinho somou 800 estrelas, mano. Muito obrigado, Celso Moreira. Você é louco. 250 estrelas de uma vez, ó. Vai levar aplauso. E ele foi mágico agora. Foi mágico, Celso Moreira. Foi mágico, mano. Foi mágico! Obrigado, Celso Moreira! Certo, Warley. Então a gente pode descer que a gente pode voltar depois, certo? Vamos lá, então. Obrigado de novo, Celso Moreira! Follow me. Celso Moreira, monstro, mano! What's the deal with the hole? It's a trap for the Don's enemies. What? No one's ever gotten out alive. Well. Until recently, that is. É, a gente saiu vivo daí, tá? O cara não esperava que a gente ia sair vivo daí. Mas a gente saiu. Shiva, uma entidade elemental que reina sobre o mundo do gelo. Acredita-se que certa vez ela criou uma grande geleira para fechar uma grande ferida no planeta e evitar que ele fosse destruído. Da hora isso. Vamos lá, mano. Vamos lá. Todo mundo mandando um salve pro Celso Moreira aí, galera, porque ele arrebentou, hein? You are gonna hold up your end of the bargain, right? Long as you hold up yours. Yeah. I don't trust you and I don't like you. Ele nunca vai com a cara de ninguém. So if you so much as breathe in a suspicious way, I'll turn that face of yours into a honeycomb. I'd save your bullets for the monsters if I were you. Ô, louco, mais 100 estrelas, mano. Celso Moreira, monstro demais. Valeu, mano. Imparável. Let's get this over with. Deixa eu ver uma coisa aqui que eu acho que eu devia estar com a arma diferente do Barreto. Eu vou abrir mão daquele golpe do Barreto nesse momento. Apesar que dá pra levar, viu? Dá pra levar. Vamos lá.
Impossível, Celso, impossível. São, Brian. Tipo isso. Celso Moreira mandou mais 25 estrelas. You three lead the way. I'll follow a short distance behind. Celso Moreira, mais uma vez pra você, mano. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. Show demais, Celso. Monstro das estrelas junto com nossos amigos que já mandaram estrelas antes. Celso Moreira daqui a pouco vai ter que ter um título de estrela também, mano. Vamos lá, galera, compartilhando a live aí. Pera aí, eu acho que é pra cá que a gente chega. Pera aí, acho que ali é onde eu não continuo. Não tem nada aqui, mas eu vou olhar. You ready? Aconteceu. Mestre Splinter. Esse filho da mãe tira uma energia monstra. Vamos fazer o mártir aqui. O cara tá carregando energia igual um cavaleiro do zodíaco, velho. Tentar manter isso. Aí, habilidade aprendida, o mártir. Show. Vamos mudar a arma do Barreto. Dispara uma longa rajada de balas contra o adversário. Vamos no buzeiro. Pera aí, vamos evoluir o buzeiro primeiro. Debulhando Final Fantasy VII Remake. E Gustavo Luiz Bentar, apareceu um monte de estrela aqui, você foi chamado, né? Seja bem-vindo aí, mano. Vamos evoluir essa arma aqui. Vamos pegar o máximo de espaço de matéria possível. Novo espaço de matéria. Vai. Aqui. Ataque físico mais 8. Cadê? Vamos ver se tem mais espaços de matéria. Tem. Limites especiais melhorados. Interessante. Mais um? Mais 5% do limite especial quando há pouca vida. Tem mais um espaço de matéria. Ataque físico 10. Porra, mano. Autocura mais 50%. Pera aí, agora é melhor voltar para os outros aqui. Esse mesmo. Melhorar os pontos de vida. Beleza. Quase comprando esse jogo. Mano, você vai se divertir demais, ô Bentar. Demais, mano. Oi, volta. Você vai se divertir demais, mano. O jogo tá incrível. Barretão, vamos trocar aqui pro buzeiro. Tem mais um espaço ainda de coisa.
Eita, a arma dele é boa, mas ele perde bastante poder mágico. Mas tudo bem. Barreto. Ai, caramba, errei. Barreto é outra pegada, né? A gente tá com barreira, autocura, cura, extensão, eletricidade. O que que a gente pode pôr aqui? Primeiro ataque. Beleza, Cláudio e Tifa não tem mais como evoluir no momento. Peraí, eu vim aqui pra quê, mano? Só pra enfrentar esse cara? Volta aí, eu não olhei que tinha aí. Ah, tá. Não daria pra passar por lá. Ah, tem umas caixinhas ali. Será que eu deixei alguma coisa naquelas caixas, mano? Eu gosto de pegar tudo, vou ver aquelas caixas lá. Vai ter nada, eu sei, mas vou lá ver. Falei que não ia ter nada, mano. Mas que sacanagem. Sacanagem. Já a previsão pra quando sair o próximo episódio? Não. É, mas também, não é episódio, viu, Celso Moreira? Acho que a Square se... A Square errou na maneira de mostrar o formato desse jogo. Não é episódio. É jogo mesmo. Final Fantasy 7, 2, Final Fantasy 7 Remake 2 vai ser. Não é por episódio, não. É por jogo mesmo. Olha o tamanho desse jogo, galera. Não é episódio. Episódio é ritmo. Você joga uma missão e acaba. Barretão tá com 5 mil de HP, hein? Coisa linda. Falta uma música, eu acho. Eu não sei onde tá. E aí, Camila? Não sei. Na hora que a fome bater aí... Aí eu vou jantar. Mas eu acho que vamos jogando, hein? Ok. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer lá nos informes. Consumo de pontos de magia. Domine todos os 12 tipos de matéria mágica. Domine? Filho de uma... Putz! Vocês falaram que o próximo é o Bahamut como uma invocação pra gente? Daniel Malibu, claro que é. É, são jogos diferentes. É isso que a galera não tá entendendo. São jogos diferentes. A história do Final Fantasy VII foi dividida. Só que em cada divisão da história, eles ampliaram a história de um jeito que fizeram um jogo pra cada pedaço da história. Só que fizeram de um jeito muito bom. Fogo, tinha que colocar no fogo. Keep it together. I got this. E virei um sapo. Salto de anfíbio. Ah, fez nada. Eita bexiga! E virei sapo também. Não sei o nome ainda, Juliana. Não existe o Odin ainda. Eu acho que eu tô com essa habilidade aí do inimigo, hein? Não, não tô mais. Ah, é, eu tirei daqui, ó.
Cadê a habilidade? Putz, não lembro. Vou deixar o vento aqui, mano, porque eu preciso levar ele até o máximo. Eu já levei a eletricidade, o gelo, o fogo. Fogo ainda não? Olhou. Vou levar o fogo. Vai ficar com vento, barretão. E o fogo eu coloquei no Cloud. Certo. O que é, Juliana? Eu não lembro, Felipe, o que aconteceu nos 5 mil passos, mano. É... vamos ver de novo aqui. Domine todos os 12 tipos de matéria mágica. Matéria mágica são as... são o quê? A matéria habilidade inimigo amarela. Ah, ok, ok. Mas essa... a mágica são as verdes, né? Aí eu posso tirar o multifoco. Habilidade do inimigo. Vamos deixar no Cláudio. Vamos salvar isso de novo, pra não perder. E aí, Lário Bina, valeu pelo teu compartilhamento, meu brother! Vamos lá. Ué? We do this fast. Ah, é, pera aí, eu quero ganhar proficiência com o Cláudio aqui. Ué, o Barreto tá morrendo por quê, Barreto? Beleza. Perdi as energias aqui, embaçada, hein? Olha. Vou testar um negócio aqui. Ah, não. Tem que andar demais pra testar o que eu queria. Só vamos. Ah, então é isso aí, Renan. Beleza, ela que virou, o dos passos virou essa matéria aqui, ó. A matéria de PA. Que daí ela aumenta a evolução da matéria associada a ela aqui, ó. No caso, eu tô aumentando do primeiro ataque. Vamos usar a cura aqui. Dá pra usar de novo. They're nothing. I'm through with you. Yeah.
Don't overdo it. Need my help, do you? Bring in the heat! Morre! Fire in one all! Give them hell! Let me here! Ai, mas ele morre resistente, esse cara aqui. It's on you! Taking over. Deal with that. About damn time! Gelo. Opa! Perdoou! Seizing the opening! Let's go! Beleza. Tem um troféu, alguma coisa. Tem que aturdoar até 300, mano. Nem tentei. Eu acho que é aqui o portão lá que faltou, ó. Ué. Área restrita. Não, não é o portão que faltou. Será? Hora de descansar, que estou todo partido do trabalho. Fiquem bem, pessoal. Muito obrigado pelas 100 estrelas de novo, Celso Moreira. Muito obrigado, seu monstro. Show de bola, Celso. Muito obrigado mesmo pelo teu apoio, viu, mano? Você mandou, sei lá, mil e pouco estrelas, mano. Muito obrigado mesmo, velho. Monstruosidade. Que isso, hein? Let's keep it up. Caramba, que rolê, mano. Será que é aqui mesmo? Salve, Erickson Thiago. Seja bem-vindo, Erickson. Vamos ver aqui pra onde leva. Aqui parece ser o cofre mesmo. Eu tô com receio de aqui ser o caminho certo, mano. Ah, não. É pra cima. Beleza. Aqui é o caminho errado. É o caminho pra gente pegar as coisas. Not bad. Ué. Tô confuso. Achei que isso aqui ia abrir. Achei que era um cofre. Será que eu esqueci alguma coisa? Aqui tá fechado. Ah, talvez não passaria. Tô achando que eu posso ter deixado algo pra trás. The Mark of Avalanche. Right. Jesse and Big stashed a skeleton key down here. Beleza, René Evaristo. I never got the chance to thank them for what they did. Tifa. Let's just keep moving, okay? Hate to interrupt, but the trunk line's just through that door. The one over there. Yeah, we heard you. Quem tá curtindo a live aí, comenta. Quem tá curtindo, deixa a sua curtida, a sua reação. Porque tudo isso ajuda demais. Ah, esse lugar de novo. Essa porta que deve ser então o negócio. Porta com a marca dele. Hey, wasn't this locked before? Your time to shine. Clear the path ahead, would you? Yeah, yeah. Can I ask you something?
Why did you help us out before? You could have lost everything. Andrea, you told me to. That really it? Ele fala Anya, mas ele fala Andrea na voz. Huh? It doesn't matter. Let's go. It doesn't matter. Porra, tirou pra caramba, velho. Vale mó a pena o fogo contra eles. Eles não são fracos contra fogo, é contra gelo. Filho da mãe, defendeu bem na hora. Burn. Let's go. Wait. Esperem. We're getting close to Corneo's hideout. From here on, I'll take the lead. Em qual momento, Daniel? Ah, foi por conta do que eu falei, né? Do nome? Nossa, o Erickson, Thiago, é muito bom, velho. O Day Wolf. Tá top, Ivan. Valeu, Ivan. Opa, vai uma musiquinha aqui, ó. The Chase. Será que eu peguei todas? Acho que falta uma música. This it. Yeah. So how are we supposed to get topside? Through here. Then you're telling me we're not done? Sorry, guys. But it's not that simple. Opa. Ué. No! Wait! We gotta catch him! Huh? He took the key to the door! Without it, we're screwed! Irresponsável demais. Let's go. Irresponsável demais, mano. Virei sapo. My turn. Call it fire. You're done. Esses mestres Splinter são muito difíceis, mano. E aí, Vinícius Meira? Eu não jogo Bleeding Edge porque eu não quero.
Porque o Bleeding Edge pra mim ainda não foi um jogo que me fez ter vontade de jogar em live. Eu achei que o jogo ficou muito abaixo do que eu esperava dele. Fiz uma live dele, não curti muito, parei. Você segue nossa página aí, ô Vinícius? Responde pra mim aí, Vinícius. Você tá seguindo a gente, mano? Se não tiver seguindo, já segue agora, cara. Ariel, não entendi o que eu tenho que fazer com a granada feita com os desejos do Sun. Desejos? Tenho que jogar nos BTs, é isso? Desejos? Ou com os líquidos, né, dele? Você tem que jogar nos BTs. Ah, aparece mesmo, hein, Daniel? Perfeito. Demorou, Vinícius. É nóis, mano. Ô, Vinícius, até... Eu te pedi desculpa aí que minha resposta pareceu um pouco grossa, mas na verdade não foi a ideia. Uma galera tá enchendo o nosso saco aí porque a gente não jogou o Bleeding Edge em live. E eu achei que você veio aqui dar uma de... fiscal, tá ligado? Eu te peço desculpa aí pela maneira que eu falei contigo. Olha aqui. Peraí. Filhote do mascote do Dom Corneo? Ele tá usando alguma coisa no cenário? Ele é fraquinho. É nóis, Vini. Mas você tá curtindo o Bleeding Edge? Você joga? Eu achei que o Bleeding Edge veio com pouco conteúdo, cara. Pouco cenário. Aí acabou não segurando a galera também, nem pra assistir as lives, tá ligado? Dejetos. Então, aí vocês têm que jogar assim, viu, mano? Você joga nos BTs e é o ponto fraco. O sangue do Sun influencia nos BTs. E aí, Leonardo Serrano, eu tô querendo ver, mano. Ainda não vi o filme do MK. Acho que é pra cá mesmo. Ah, agora apareceu pra mim aqui que você tá seguindo, Vini. Valeu, meu velho. Eu não entendi o caminho aqui, velho. Tem que voltar? Já fui? É, tem que voltar, só pode ser. Porque por aqui não dá pra ir. É, voltando. Não, não é possível. Ah, tem um caminho aqui, ó. Ó, que ágil. Meu Deus. É esse que tá com a chave, não é aquele lá não. Filho da mãe. Louco. Não lembro mais como é que eles são afetados. Fogo. É nóis. Parece mesmo muito o cenário de Resident Evil. Don't overdo it. Hang back. Say goodbye. Was never in doubt. E aí, Dalvan Pinheiro? Ah, eu acho que por estar no Game Pass vale a pena pelo menos testar, né, cara? O jogo não é ruim. O Bleeding Edge não é ruim. Tá muito longe até de ser ruim.
ele só tá com pouquíssimo conteúdo. Se os caras mexerem no jogo aí durante o próximo ano, vai ser um jogo legal. Mas no momento, eu acho que eu daria uma nota... Eu não vou falar a nota, que a gente vai fazer um vídeo sobre, mas logo logo sai. Ô louco, Gustavão, muito bom, cara. Dois jogos que você vai se divertir muito, mano. Começa pelo Final Fantasy. Vamos já mandar um fogo no cara. Pera aí. Ih, o Master Splinter também, mano. Ô louco, deixa minha energia aí. Obrigado. Vai tomar dois fogos na cara agora o Sarrajin. Sarrajin, sei lá. Não, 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 não. Time to burn. Ih, sai de perto dele, vai transformar em sapo. Keep it together. Filho da mãe. Vai morrer no fogo. Vai morrer queimado. Falei pra você. The Last of Us eu vou trazer em live, mano. Qualquer dia aí eu vou trazer em live. Eita, Vitor Alves, você me deixou preocupado agora, mano. Então me avisa aí o melhor momento de eu fazer aquela pausa esperta, tá ligado? Porque tá me dando fome. O Barreto tá lotado de energia, mano. Muito louco. O bichinho fica esperando a gente, mas é um safado. Here I go. Right behind you. Ah, vocês vão morrer queimado no inferno. Queimou os dois, maravilhoso. Let's do this. Shit. Ué, para de girar aí, cara. Atordoou, já era. Gustavo Luiz Bentar, muito obrigado pelas 100 estrelas, Gustavo, pra você, meu querido. Pra você foi mais zica do que o Barrett agora, ó. Pau! Obrigado, mano. Gustavo Luiz Bentar, show de bola, mano. Sempre parceiro aqui das nossas lives. Rendeu mesmo, Camila, pra caramba. Muito obrigado aí, Gustavão. Esse mofo aí, mano. Caramba, o lugar é mó grande. E agora não tem pra onde você correr, cara. Não tem pra onde você correr. Ué, o cara tá doido. Saiu correndo. O Barrett tentou fazer ali uma pressão, mas não teve jeito. E Erickson, visão completa? Acho que ainda não, hein? Não rolou. Vamos jogar fogo no... Garravalha. Adeus. Vamos jogar fogo no Sarrajin. Vamos atirar no globo. Vai, Sarrajin, toma essa agora. Sai daqui, Sarrajin. Vixe, Maria, pegou nos dois, mano. Peraí, o que tá acontecendo? Eu não sei mais o que tá acontecendo. A Tiff está morrendo.
Que massa, Rajin, hein? Aê. Oh, demorou, hein, Barreto? Won't happen again. Oh, it's all good, man. Podia ter como abaixar essa água aí, hein? Algo me diz que tem algo aqui embaixo. Ou não tem. Se tiver, tem. Se não tiver, não tem. Quem concorda aí? Ah, você tá me esperando, né, cara? Você quer me levar pra esse lugar aí que eu sei. Nossa, esse aqui é o balde, mano. Ia ser louco demais se saísse ainda, Gustavão. Oh, o cara tá de zoeira com a gente, mano. Não é possível. Ele não corre? Quem é que tá pelo outro lado? Os outros dois lá. Onde você vai agora, irmão? Mas onde você tá? Filho de uma mãe. Pera aí, vamos dar a volta aqui. Opa, opa, opa! Ninguém me fala? E ninguém me fala? Como é possível? Ninguém... Ué, ninguém me fala porque não dá pra ir agora, cara. Muito obrigado, galera. Tem uma alavanca onde? Vamos procurar essa alavanca aí, porque essa água tem que descer, mano. Ixi, não dá pra sair aqui. Será que a alavanca tá do outro lado? Eu não vi. Essa alavanca não tava aqui. Essa alavanca não tava aqui, não. Só pode ser mais pra frente. Vamos lá, a água desce mais pra frente, falou o nosso querido Leon. Olha o Leo aí, hein, meu querido. Seja bem-vindo, mano. Vai morrer no fogo. Pera aí, ele não é coisado com fogo? Pera aí, esse aqui é o outro. Allow me. É fogo mesmo. Take the lead. Vai ser bonito agora, hein? Burn. Queima. Queima de novo. Não dá. Jogou uma granada? Sai daí, Cláudio! Ué, o Cláudio tá morrendo. Ô, Cláudio, você morre meia toa às vezes. Falando que o Cláudio morre à toa. Queima. Ele tá fazendo clones, mano. Tá aparecendo um monte. Vou atacar só você agora. Aí já era pra ele.
Aí já era. Ela é, Leonardo. Ela é da hora demais, mano. Ela tem muito golpe bom. Eu esqueci de usar a magia do Cláudio pra poder evoluir. Poxa, calma aí, cara. A gente tá junto nessa, não tá não? That's... Give it back. That's not a key. Ué? Sorry. That's not your pendant either. Were they family? No. It was all just a dream, wasn't it? But one day? No. Time to wake up and forget. Six months ago. On that day, Corneo picked her as a bride. And on the next, she vanished without a trace. But before she did, she gave it back. Salt on the wound. Thing cost me a small fortune. Why did you want to come down here? Revenge. I know I need to let go, but I can't. I need closure, because without it, I'll never be able to move on. It's fine. As long as you get us topside, we're still in. Thanks. And don't worry. I got you. You all right? I know a shortcut. Follow me. Cadê a manivela, engrenagem que for? Não é aqui ainda? A história dele é pesada, hein, mano. Pra variar, né? A gente não joga esse jogo pra ficar feliz. Como eu sempre digo. That twisted piece of shit. I'm gonna enjoy beating him to a pulp. Corneo's mine. Aqui, ó. Please. Fine. Ele quer acabar com o Corneo, mano. Caramba. O cara é corajoso. Valeu aí, Victor. Eu tava ansioso pra achar essa alavanca, maluco. Só que daí pra eu terminar a história paralela do tesouro do Corneo, será que o jogo me permite voltar? Aqui não baixou. Só baixou lá. Turn up the pressure. What? Esse é novo. Master Splinter misturado com Power Ranger. Príncipe Saiyajin, mano, agora? Caramba. Fogo. Ai, caramba, Cláudio tá morrendo. Vixi. Vixi. Fodeu. Let's switch it up. You need. I won't give up. Nossa, mano, esse jeito vai ser muito fácil pros caras. Tinha que ter mais fogo. Vou ter que acabar com esses carinha pequeno primeiro, ué. Sobreviveu. Não por muito tempo, pelo menos.
Você não tem como sobreviver. Caraca, mano. Certo, Renan Evaristo. Obrigado, mano. Bagulho difícil esse carinha aí, hein? Fiz estratégia errada. Vou ter que destruir os menorzinhos primeiro. O outro cara é difícil. Tô jogando com dois healers, né? A Tifa e o Barret. Só que não deu tempo de healar, mano. Eles me destruíram antes. Turn up the pressure. Ah, Barreto, já? Cadê o cara que tá caído? Ela derrubou ele. Aê, Barreto, isso aí, mano. Vou destruir o príncipe Saiyajins depois. Rápido, caramba! Putz, virou sapo. Don't overdo it. I'm not for anything. Eita. I won't. I'll hang back. Opa. Acho que você morreu, cara. Ih, não morreu, não. Here it comes. Morreu. Let's go. É isso aí, ó. O Erickson Thiago falou assim: eu não lembro dessa parte no original. Será que a adição? O Arley Costa, a resposta dele foi perfeita. Essa e mais uma 60% do jogo, né? São adições. O jogo tá maravilhoso, mano. Essa dúvida que a galera tem na cabeça aí já podia ter sido tirada pela própria Square, mano. Explicar o que eles fizeram com o jogo. Eles não explicam. Ok, then. Y'all think we got everything? Question is, now what? It's not gonna be easy selling this stuff. Oh, I know. What about Marl? We could ask her to help. I'm sure she'd be happy to. Beleza, depois a gente vai voltar pra lá. Lâmina pulsante, Renan? Nem lembro qual que é, mano. Até as musiquinhas mais tranquilas são da hora, né? Tipo, eu tava sentindo muita falta disso da Square, mano. Isso só me lembra o quanto eu preciso terminar o meu Kingdom Hearts 3. Dalvan Pinheiro, eles fizeram um novo jogo mesmo, cara. Não é? É um remake de verdade. Esse leva remake até no nome, né? O Resident Evil não. O Resident Evil é outra ideia, né? É a reimaginação que eles falam.
Mesmo assim, nem tudo saiu perfeito. A gente deu a volta. Ah, é verdade, vai usar a chave lá. Mas não tinha chave, né? Ele falou que não tinha chave. Estamos descendo junto com o cara. Essa porta, hein? Eu abri depois. Você entendeu então aí, né, Erickson? O negócio é doido, mano. Os caras adicionaram muita coisa. Eu acho que nem a história do Leslie tinha. Se tiver, é tipo um diálogozinho de nada. Opa, pera aí. Aqui dá pra gente recuperar as energias. Nossa, nem... Erickson, eu gostaria que fossem quatro partes. As duas próximas ainda dentro da história do Final Fantasy VII. E depois... história com a história que abrangesse o Advent Children. Aí ia ser lindo. Oh, meu Deus. Ele falou pra gente esperar, né? Não vou esperar não, mano. Eu sou rebelde. It's Leslie. Got some urgent info for the Dawn. Olha os escondidinhos. Que patéticos, cara. Come alone. Come along. Of course. Really? Without my little avalanche kittens? I thought I told you to round them up and bring them to me. Actually, it's them I came to talk about. Hmm. Eita, bexiga. Ih, mano, acho que ele vai matar o Leslie. Que fácil. Leslie. Só faltava. I don't think I need to remind you why I'm down here. Spilling the beans to those three escape artists was a serious mistake. Now I'm on Shinra's shit list. The plate stunt was meant to be an unprecedented tragedy, claiming countless innocent lives. But those naughty little kittens organized an evacuation and screwed up the plan. I'll let you in on a secret. Shinra is going to abandon Midgar and build something close to paradise. I was invited to be a part of it. Dawn of a new and improved wall market. I'll be lucky to live another week. Leslie, I was gonna let you run your own place. Give you a piece of the action. What a shame. Pop quiz time, kiddo! Villains like us only divulge our evil plans in a certain situation. But what is that situation, hmm? When you think... you've already won. Goodbye. Think again. Nossa senhora. It's you. You were talking about the Sector 7 plan. Keep talking, asshole. Ah! Over there! Over there, look! Don't try to bullshit us. But that's the thing. It's not technically bullshit when it's true. De novo? Good, Abzu. Feel free to play with your food. Donna. Bastard. Ah. First him, then Corneo. Sacanês. Eu não lembro qual que é o ponto fraco dele, é fogo, então vai queimar! Nossa, tem muito caminho, vem.
Vai, que mira! Desgraciada! Pô, mano, a mira insiste em buscar os pequenininhos. Deal with that. Putz. Esse daí não, irmão? As criaturinhas são muito chatas, mano. Vocês viram o que eu falei do Bleeding Edge, né? Apareceu em um boboquinha e eu já o bani da live. Ih, vai ficar puto. Pô, renovou, mano, a frota. Salve, Jair Soares. É, eu tô fazendo isso, Vitor Alves. Valeu, mano. Oh, finalmente, hein?
deal with that. Suck on this! You can handle it! All set! You're up! O que você tá fazendo? Here it comes. Brace yourself. Take the lead. Need my help. Give him hell. Let me handle it. I got this. Let's dance, asshole. Got that. Coisa linda demais. Coisa linda demais. Não é o final ainda não. Talvez nem precisasse de Fritz. Baita luta, baita luta. Vou mexer a energia deles aqui. Eu acho que talvez... Ali continua. Acho que talvez dá pra voltar aqui. Ah, não dá. Jogão demais, né, Jonathan? Vamos lá, vamos... Vamos ver se o Dom Corneio tá aqui. You okay? Where's Corneo? Pois é, não precisava, cara. Mas eu quis usar. Pra poder dar uma esquentada. It's fine. I'll track him down eventually. Not like I have anything better to do. You know, I wouldn't be so sure about that. Huh? She could still be out there. Can never be sure how much someone means to you till they're gone. Don't give up on her yet. Was it a message? E aí, Carlos Eduardo? What was she trying to tell me? Leonardo, eu acho que uns 3 anos, mano. We'll meet again. Huh? It's a symbol of reunion. Será que ela tá viva? Then I guess I've got no choice but to find her first. Thanks. Hold up. I think you might be forgetting something. I haven't. Found it. Let's get out of here. And then I'll give you what you need. Eu tô gostando da espada do Felipe. Com o uso de magia, ela fica boa demais, mano. Boa, Gustavão. Opa, peraí. Boa, Gustavão. Você vai curtir pra caramba, mano. Eu tenho certeza. Essa aqui é a outra porta lá. Porta destrancou, beleza. A gente não precisa fazer mais nada aqui. Acho que é mais pra esse caso a gente tivesse com o intuito de voltar lá, pegar o tesouro. E Erickson Thiago, no momento ele foi adiado. Cancelado é outra história. Trocou a espada do Kotal Kahn, mano. A espada do Kotal Kahn é zica. Agora sim estou na live de preferência. Agora, Gotardo, seja bem-vindo, garoto. Vamos finalizar a missão lá com a moça, lá na igreja.
taste that sweet Midgar smog. This way. Grappling guns. You can practically fly with the souped-up motors on these babies. Sector 7 is on the other side of that wall. The guns will get you over and past it, along with any number of other obstacles. Where's Eros? But they're one-way tickets. Demorou, Victor Alves. So once you start up, there's no coming back. Até porque ele tá avisando, né? You should probably get your affairs in order, just in case. Just in case. Thank you. Didn't tell you before, but we're looking for someone too. That right. Hope you find him. Boa, Gotardo. Me too. Olha que bem louca a matéria na espada. Isso é muito doido, mano. Na arma do Barrett, na luva da Chief. Let's go. É loucura demais. Toda hora eles colocam a Tifa numa posição de líder, né? Ó, nesse momento ela é a líder do grupo, ó. Agora não é mais porque eles se voltaram pro Cláudio. Tesouro secreto, Cornel. Voltar para Merle. Sim. Já peguei os outros dois tesouros lá. Eu peguei antes. Eu acho que só falta essa missão para entregar para ela e acabou. Vai com ela? Oh, what brings you here? Gifts from an angel. They're to be used to help the people of Sector 7 rebuild. The angel of the slums? You didn't meet her, did you? Tell me, what was she like? Never met her. Just her go-between. Talvez falta mais alguma coisa para você poder fazer daqueles pedidos dele, viu, Victor? I don't know what to say. I'll make sure the funds are put to good use. Here, why don't you take this? Something tells me you can use it more than me. Oh, que bom. There. Not too shabby now, is it? Why waste time crying when you could be doing something useful? Bom, apertei errado o negócio aqui. A gente teria que fazer os informes então para acabar a missão extra do menino? Dizem que as habilidades especiais só podem ser aprendidas no meio de um treinamento rigoroso. Obtenha todas as 16 habilidades de arma. Ah, tá faltando eu upar alguma habilidade. Quer dizer, depois eu tenho que ver isso. E tem o consumo de PM que é para melhorar as magias. E aí, Carlson Passos? Então, a gente fez essas missões aqui, ó, todas, na verdade. Só faltou essa daqui, o relatório do Shadley. Acontece algo se a gente fizer todas? Ela tá um going, né? Ela tá andando. Bom, eu vou parar por aqui nessa live, galera. Eu vou jantar, eu estou com fome. E a partir daqui agora, provavelmente será o final. Depois eu vou dar uma olhada, evoluir os personagens e tudo mais. Pra não fazer isso na live que é mais parado, né? E ver se eu preciso upar, se eu preciso subir algum dos atributos deles pra poder pegar a última missão que é do menino. Mas eu acho que o menino vai aparecer também lá na Shinra, né? Lá na Shinra, ele vai também ser um dos pontos de gameplay lá, né? Anderson Alves. Pô, meu querido, o jogo tá muito show. Só chateado que não tem a participação da Yuffie nesse primeiro volume. Nem ideia de previsão próxima. Tamo junto. Então, é que ela não faz parte dessa história agora, assim como o Vincent, né? O jogo tá top, dando um show, Ariel. Valeu, Adolfo Silva. Vai jogar mais ainda hoje? Perguntou o Thales. Cara, eu tô assistindo o Big Brothers com a Adriana, né? Fazendo meu papel também de namorado, namorido, noivo. E eu vou ficar com ela lá até a hora do final do Big Brother. Se depois que acabar, for num bom horário e eu ver que dá, eu abro a live de novo. Beleza? Aí eu aviso vocês aí. Então vou nessa, hein? Valeu, galera. Um abraço, a gente se vê aí. Eu não vou mandar vocês para outra live de Final Fantasy, porque não faria sentido mesmo. E eu não tô vendo nenhum dos nossos brothers aqui no momento ao vivo. Beleza? A gente se vê aí na próxima live do Combo. Quem não seguiu o Combo, siga agora. Valeu.